Boa noite aos irmãos. Good evening, brethren. Em primeiro lugar, quero agradecer ao Senhor por esta oportunidade de estar aqui. First of all, I want to thank the Lord for this opportunity of being here. Presente nesta sessão da conferência geral. Present at this general conference session. E quero agradecer também especialmente a presença dos nossos queridos irmãos da Igreja de Roanoke. And I want in special way thank also the presence of our brethren from Roanoke. Que nos honram muito com a sua presença aqui. Who honor us with their presence. Quero também desejar que esta reunião de oração seja um momento em que possamos refletir. I wish that these moments of this prayer meeting be a moment for our reflection. Sobre o nosso relacionamento com Jesus e sobre a obra que Ele nos deu para fazer. That we may think about our relationship with Christ and the work He has trusted us with. E que este momento também seja um momento em que nós nos esqueçamos dos bylaws e dos working policy e possamos meditar na palavra do Senhor. And that this moment also be a moment that we come to forget the bylaws and the working policies and concentrate on the meditation of God's word. Oremos então no nosso coração para que a palavra do Senhor nos impressione. Let's pray in our hearts that the word of God may impress us. A nossa meditação nesta noite é baseada no livro Exaltai-o. Our meditation this evening is based on the book Lift Him Up. Na meditação de 16 de agosto, cujo título é o verdadeiro valor de uma pessoa. That's the devotional of August 16, the true worth of a person, a person's true worth. No livro aos Romanos, no capítulo 8, no capítulo 5, versículos 8 e 9. In the book of Romans, chapter 5, verse 8 and 9. A palavra de Deus diz-nos o seguinte. The word of God says. Deus prova o seu amor para conosco. Pelo facto de ter Cristo morrido por nós, sendo nós ainda pecadores. But God commendeth his love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. E no versículo 9 ele continua dizendo, logo, muito mais agora, sendo justificados pelo seu sangue, seremos por ele salvos na ira. Verse 9 continues. Much more than being now justified by his blood, we shall be saved from the wrath through him. Nestes dois versículos, nós podemos aqui apreciar uma profundidade de pensamento. In these two verses, we can appreciate here a depth of thought. Uma profunda demonstração do amor de Deus por nós. It's a deep demonstration of God's love for us. Nestes dois versículos, é-nos garantida. In these two verses is given us the guarantee. Garantida. Não só a nossa salvação, a nossa redenção. The assurance not only of our salvation, mas também a nossa proteção durante toda a vida. But also of protection throughout our lives. Isto deve-nos fazer meditar no profundo amor que Deus tem por nós. It must lead us to meditate upon the great love of God for us. Ele resgatou-nos quando nós ainda o desconhecíamos, quando éramos seus inimigos. He has rescued us when we were still his enemies. Demonstrou o seu amor por nós enviando seu filho a morrer na cruz do Calvário. He sent his son to show his love towards us. Send his son to die for us on Calvary. E em simultâneo ele garante a nossa proteção todos os dias da nossa vida. And by this he gives us the assurance of protection during all the days of our lives. O apóstolo João, quando ele compreendeu este maravilhoso amor que o Senhor tem por nós, John the apostle, when he understood God's love towards us, ele exclamou: vede com grande amor nos tem concedido o Pai. He exclaimed, see how great love has the Father given us. Que fôssemos chamados filhos de Deus. That we be called the children of God, sons of God. E em seguida ele ainda acrescenta. And he adds, amados, agora somos filhos de Deus e ainda não é manifestado o que havemos de ser.
Beloved, now we are children of God, and it's still not manifested what we are going to be. Mas sabemos, but we know, quando ele se manifestar, when he be manifested, seremos semelhantes a ele. We shall be like him. Então este amor que Deus demonstrou, then this love that God has showed, ele deve tornar-se o assunto central das nossas pregações. Must be the main theme of our preaching. Cristo, Cristo crucificado, ele deve ser o tema central da nossa pregação. Christ and Christ crucified must be the center of our preaching. E este amor, ele deve despertar em nós, nos nossos pensamentos, o mais profundo sentimento. And this love must awake in our hearts the most deep feeling. A mais profunda emoção no nosso coração. The most deep emotion in our hearts. À luz desta grande salvação, the light of this great salvation, nós vamos aprender, through the light of this great salvation, we are going to learn. Vamos aprender a considerar que é um privilégio não só segui-lo, mas aprender a confiar nele. We are going to learn through this light that it's a privilege not only to follow him, but also to learn from him. A confiança em Deus é o ingrediente principal do cristianismo. The trust in God is the main thing for Christians. Então nós devemos aprender dele, segui-lo e, apesar de tudo, confiar nele, sejam quais forem as circunstâncias da nossa vida. We can learn to trust him and follow him, whatever be the circumstances in our lives. O apóstolo João, em São João 17:3, lemos o seguinte. In John chapter 17, verse 3, we read, a vida eterna é esta, que te conheçam a ti como único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo a quem enviaste. And this is eternal life, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent. Então vemos aqui que a redenção, a salvação, ela está associada ao conhecimento. Then we see here that redemption, salvation, is connected with knowledge. Devemos conhecer a Jesus, não só de nome, mas conhecer a sua obra. We need to know Jesus, not only by name, but also by his works. Ter intimidade com ele. Have a close relationship with him. Estar familiarizado com a forma como ele trabalhava. Be acquainted with the ways he used to work. Estar familiarizado com a forma como ele ensinava. Be acquainted with the methods he used to teach. Com a forma como ele curava, a forma como ele fazia os seus milagres. Be acquainted with the methods he used to heal. Porque tudo aquilo que Jesus falava, tudo aquilo que Jesus fazia, o objetivo era revelar a Deus e o seu amor por nós. Because everything Jesus made or did was to reveal God's love towards us. Em toda a forma de agir e de falar, Jesus tinha um principal objetivo: revelar a Deus Pai e o seu amor por nós. In all his speech and his acts, Christ had his main intention was to reveal the Father to us. E o próprio Deus, ele revela-se a nós através dos ensinos de Jesus. And the Father himself, the Father reveals himself through Jesus Christ. Então vemos aqui que o conhecimento é fundamental para a nossa salvação, o conhecimento de Deus e dos seus ensinos. Then we see here that knowledge of God and of his teachings is essential for our salvation. As palavras mais tristes na Bíblia, the saddest words in the Bible, são: o meu povo foi destruído porque lhe faltou conhecimento. My people were destroyed for lack of knowledge. Então vemos aqui como é importante nós conhecermos a Jesus e a sua obra. Then we see here how important it is to know Jesus and his works. Eu queria levar desviar a atenção dos irmãos para um episódio que está registado na Bíblia, no livro de São Mateus. I would like to call the attention of your attention, brethren, to an event that happened and is registered in Matthew. No capítulo 8, chapter 8, e o versículos 23 até 27.
23-27. Nos diz assim a palavra do Senhor. Chapter 8, verse 23-27. E entrando ele no barco, seus discípulos o seguiram. E eis que no mar se levantou uma tempestade tão grande que o barco era coberto pelas ondas. Ele, porém, estava dormindo. E os seus discípulos, aproximando-se, o despertaram, dizendo: Senhor, salva-nos, que perecemos. E ele disse-lhes: Por que temeis, homens de pouca fé? Então, levantando-se, repreendeu os ventos e o mar, e seguiu-se uma grande bonança. E aqueles homens se maravilharam, dizendo: Que homem é este que até os ventos e o mar lhe obedecem? And when he was entered into a ship, his disciples followed him, and behold, there arose a great tempest in the sea, insomuch that the ship was covered with the waves, but he was asleep. And his disciples came to him and awoke him, saying, Lord, save us, we perish. And he saith unto them, Why are ye fearful, O ye of little faith? Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. But the men marveled, saying, What manner of man is this, that even the winds and the sea obey him? Aqui nos é relatado um incidente que ocorreu depois de um dia inteiro de trabalho de Jesus. Here it's told us an event that happened after a day of work of Jesus. Durante todo aquele dia, Jesus tinha trabalhado para ensinar ao povo muitas coisas relacionadas com a vida, relacionadas com a natureza, com os ensinamentos da própria natureza. During that day, Christ had worked the whole day teaching the people, teaching about nature, about life. Ali apresentou a parábola do semeador. He taught them the parable. Ali apresentou a parábola do grão de mostarda, a parábola do fermento. Couple parables, he mentioned them, of the mustard seed. Ensinou o povo a confiar em Deus. He taught the people to trust in God. Ensinou o povo a não se preocupar com o dia da manhã. He taught the people not to worry about tomorrow. Ensinou as pessoas a confiarem as suas vidas ao Senhor. He taught the people to trust their lives in God's hand. E ele também curou, nesse dia também curou muita gente. That day he also healed many people. Mas o fundamental do ensino de Jesus naquele dia era levar as pessoas a confiarem em Deus. But the main preaching of Jesus that day had the intent to lead people to God. E no final do dia, Jesus não tinha comido praticamente nada, estava exausto. In the end of the day, Christ had not eaten. He was exhausted. Os fariseus tinham-lhe feito a vida difícil naquele dia também. The Pharisees had given him a hard time that day. E agora pede aos discípulos então para atravessar, para irem de barco para uma localidade onde ele pudesse encontrar um local solitário onde podia descansar um pouco. Then he made arrangements with the disciples to cross the sea and go to a place where he could find a place to rest. E era a hora do pôr do sol. And it was sunset time. O mar estava calmo, a noite, o céu estava limpo, viam-se as estrelas. The sea was calm, the sky was clear, could be seen stars. E nada fazia parecer uma mudança climatérica em poucos minutos. And apparently nothing was showing a change in the weather. Inesperadamente surge no lago uma tremenda tormenta, uma tremenda tempestade. But suddenly, in the sea comes a storm. E aqui eu quero pedir aos irmãos para meditarem na atuação dos discípulos. And I want to ask you, Brian, to meditate here in the actions of the disciples. Como eram pescadores, homens habituados ao mar, as they were fishermen used to the sea. A primeira coisa que fazem é lutar eles próprios contra a tempestade. So the first thing they do is struggle themselves with the sea. Ficam absorvidos
nos esforços de salvarem eles próprios. And they absorb themselves fighting with the sea. À medida que vão perdendo as forças, and as they start losing their strength, começam a sentir-se desamparados. They start feeling alone or unable to continue the fight. Começam agora a ser assaltados pela dúvida e pela incredulidade. Now they start facing doubts and unbelief. Começam a ter medo. And they start fearing. Começam a pensar, será que Jesus nos abandonou? And they start thinking, has Jesus forsaken us? O homem que fazia tanta coisa, que curou os doentes, que fazia, dava vista aos cegos, que fazia andar os paralíticos, será que ele nos está a desamparar agora? He has made so many wonders. He has give sight to the blind, make people walk. And eles has he forsaken us now? Eles chegam a crer que Jesus se esqueceu deles. And they come to believe. They come to the point to believe that Christ forgot them. Voltam-se para Jesus e dizem, não te importas que nós morramos? And they ask, don't you mind that we die? Então pedem ao Senhor, Senhor, salva-nos porque nós estamos a perecer. And then they cry, Lord, help us because we are perishing. A palavra de Deus nos diz que o auxílio veio de imediato. And the word of God says that the help came immediately. Isso também nos ensina. It also teaches us que quando nós clamamos por ajuda a Jesus, that when we cry for help, ele não se demora a ajudar-nos. Jesus don't delay to help us. Seja qual for as circunstâncias da nossa vida, seja qual for a tormenta que se debate sobre a nossa cabeça, doesn't matter a what sua ajuda é rápida. What is the storm, whatever is hitting us, he's ready to help us. Enquanto os discípulos fazem o último esforço para agarrarem nos remos e tentarem mais uma vez lutar contra aquela tormenta, quando olham, Jesus está agora no meio deles. As the disciples make the last effort to row against the storm, suddenly they notice that Christ is there beside them. Levanta os braços ao céu e diz, cala-te e aquieta-te. Jesus raises his arms to heaven, his hands to heaven, and orders the sea, calm. Imediatamente termina a tempestade e volta à tranquilidade. Immediately the storm ceases and the calm returns. Jesus agora virou-se com o seu semblante amoroso para os discípulos e perguntou, por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? Ainda não confiam? Depois de tudo aquilo que eu fiz por vocês, ainda não confiam? And calmly Jesus looks to the disciples and he asks them, you don't trust me. After all I have done for you, you still don't trust me? Eu queria ler aqui para os irmãos um texto do Já Todas as Nações, na página 287. I would like to read a text from Desire of Ages, page 287. Este texto é muito interessante. Diz, quando Jesus foi despertado para enfrentar a tempestade, estava em perfeita paz. When Jesus was awoke to face the storm, he was in perfect peace. Nenhum indício de temor na sua fisionomia ou olhar, pois não havia receio algum em seu coração. There was nothing in his face showing fear. Contudo, não era na sua própria força que ele descansava. However, it was not in his own strength that he was resting. Ele próprio dizia, eu de mim próprio não posso fazer nada. He himself said, I can do nothing from myself. Ele confiava no poder de Deus. Confiava implicitamente em Deus. He trusted the power of God. Foi pela fé, no amor e no cuidado de Deus que Jesus repousou. It was by faith in God's love and care that Christ rested. E o poder que impôs o silêncio à tempestade foi o poder de Deus. And the power that calmed the storm was the power of God. Irmãos, Jesus enfrentou aquele problema, aquela tempestade, aquela grande tormenta com uma calma impressionante. Brethren, Jesus, he faced the storm with a marvelous calmness.
porque ele confiava implicitamente em Deus. Because he trusted completely in God. E foi essa confiança implícita que lhe permitiu orar e pedir para que a tempestade terminasse. And it was this confidence in God, complete confidence in God, that enabled him to pray. No mesmo livro e na mesma página, 287, diz assim: Still Desire of Age 287 says, como Jesus descansou pela fé no cuidado do Pai, assim devemos nós descansar no cuidado do nosso Salvador. As Jesus rested by faith in the care of the Father, thus we must rest in our Savior. Ou seja, a confiança total que Jesus tinha em Deus, nós devemos ter essa confiança total em Jesus. So the complete confidence Christ had in the Father, we must have also in Christ. Se os discípulos tivessem tido essa calma, essa confiança, eles teriam se mantido tranquilos. If the disciples had trusted in God, they would have remained calm. Mas o facto de eles terem medo revelou um caráter incrédulo. But because they were fearing in that moment, it proved that they were unbelievers at that moment. E foi a sua incredulidade que os levou a esquecerem-se de Jesus. And it was their unbelief that led them to forget Jesus. E foi somente quando viram que já não podiam fazer nada. And it was only when they saw that they could not do anything else. Foi só quando já estavam desesperados. When they were already in despair. Que se voltaram para Jesus. Then they turned to Jesus. Foi só aí que ele os pôde socorrer. Only then Christ could help them. Queridos irmãos e queridas irmãs, dear brethren, quantas vezes isso se repete também na nossa experiência? How many times it repeats, the same experience it repeats in our own experience? Quando as tempestades da tentação se levantam contra nós, when the storms of temptation raise against us, e os terríveis relâmpagos da vida fuzilam sobre a nossa cabeça, and the lightnings of life comes upon our heads, sozinhos queremos lutar contra a tormenta. We want to fight against the storm by ourselves. Esquecemos de que existe alguém que nos pode valer. We forget that there is someone that can help us. Confiamos na nossa própria força. We trust in our own strength. E é quando nos foge a esperança, and it's when we have no more hope, e vemos que ali à frente está a derrota, está o prejuízo, and see before us the defeat, the loss, que nos lembramos de Jesus. Then we remember Jesus. Se o invocarmos, ele nos livrará. If we cry for him, he's going to deliver us. Mas o que ele queria mesmo era que nós nos aconselhássemos com ele primeiro. But what Jesus wants is that we go to him first. Irmãos, a fé viva no Redentor, a fé viva em Cristo, ela serena, ela acalma o mar desta vida. A faith that's alive, a faith in Jesus that is alive, it brings calm to the Spirit. E Jesus nos guardará. Calmness, I mean. Calmness to the Spirit. E Jesus nos guardará e nos dirigirá pelo caminho que Ele sabe que é o melhor. And Jesus is going to guide us, to lead us through the way that he knows to be the best. Muitas vezes nós não queremos aceitar o caminho que Deus escolhe para nós. Many times we don't want to accept the way God has chosen for us. Muitas vezes a nossa barca também está a meter água. Many times our ship is filling with water. E nós não deixamos Jesus atuar. And we do not allow Christ to act for us. Só quando percebemos que o barco vai afundar, and when we é que nos volvemos para Jesus. We see that the ship is sinking, then we turn to Jesus. Nós aqui também estamos num barco, estamos todos no mesmo barco. We are all here in the same ship. Não permitamos, irmãos, que o barco meta água. Let us not allow the ship to be filled with water. E se o barco começar, se o nosso barco começar a meter água, and if it starts getting too much water, apelemos para aquele que sabe dirigir a nossa barca para o sítio melhor. Let's call upon him that can guide us and lead our ship. No entanto, este ensinamento de Jesus, ele também tem uma lição espiritual. This event here also has a spiritual lesson. No livro do profeta Isaías,
no capítulo 57, os versículos 20 e 21. In Isaiah chapter 57, 20 e 21. Nos diz assim: os ímpios são como o mar bravo que não se pode aquietar, lançam lodo e lama. Os ímpios, diz o meu Deus, não têm paz. But the wicked are like the troubled sea when it cannot rest, whose waters cast up mire and dirt. There is no peace, saith my God, to the wicked. Essa é uma verdade que todos nós conhecemos. That's a truth that os we all know. Os ímpios, a vida dos ímpios é como um mar bravo, não se pode aquietar, porque eles não têm um comandante que tem poder para mandar acalmar a tempestade da vida. The life of the wicked is like a stormed sea, because they don't have a savior that can command the storm to calm. Mas a palavra de Deus nos diz: but the word of God says, muita paz têm os que amam a tua lei. Peace have those that love thy law. Quem não conhece a Deus e a sua lei não tem paz. Those who do not know God and his law have no peace. O que é que destrói a paz na nossa vida? What is it that destroys peace? Há três coisas que destroem a paz na nossa vida. There are three things that can destroy peace. O primeiro, o pecado, quebrantamento da lei de Deus. First of all, sin. Segundo, breaking of God's law. As paixões do coração. Second, the desire of the flesh. Terceiro, third, o eu não subjugado. Self, not subdued to God. Mas, queridos irmãos e irmãs, aquele que acalmou a tempestade há 2000 anos atrás, but brethren, he that had calmed the storm, ele tem para cada um de nós nesta noite uma palavra de paz. He has for each one of us a word of peace. No livro dos Salmos 107, capítulo 107 e o versículos 28. In the book of Psalm chapter 107, verse 28. Versículos 28, 29 e 30 nos diz assim. 28 chapter 107 verse 28 to 30. Então clamam ao Senhor nas suas tribulações, e ele os livra das suas angústias. Then they cry unto the Lord in their trouble, and he bringeth them out of their distresses. Faz cessar a tormenta e acalmam-se as ondas. He maketh the storm a calm, so that the waves thereof are still. Então se alegram com a bonança. Then are they glad because they be quiet. E ele assim os leva ao porto desejado. So he bringeth them unto their desired haven. E no livro aos Romanos, no capítulo 5, versículo 1, todos nós conhecemos de cor. Diz: sendo, pois, justificados pela fé, temos paz com Deus, por nosso Senhor Jesus Cristo. Romans chapter 5, verse 1 says, being then justified by faith, by our Lord Jesus Christ, we have peace. Queridos irmãos e irmãs, o nosso desejo nesta noite, dear brethren, my desire this evening, é quando as tempestades surgirem na nossa vida, sejam elas quais forem, is that when the storms come to our life, be whatever the storm. Conforme o irmão, aqui há uma semana atrás, penso que foi até o irmão Eli que falou na meditação dele, dizia muitas vezes que a vida é complicada e cheia de problemas. Yeah. Então eu não esqueci. As Brother Eli mentioned Wednesday last week, sometimes life is complicated and então, I did not forget it. E quando então a tempestade da vida surgir na nossa vida, e o nosso barco começar a afundar, then when the storms of life come to our life, and sometimes when our ship may start sinking, lembremos, queridos irmãos, que Jesus pode dirigir o nosso barco no caminho que ele sabe que é o melhor. Let's remember, brethren, that Jesus can guide and lead our ship in the way that he knows to be the best. O Senhor nos abençoe. Amém. May God bless us. Amen.